E vamos que vamos, galerinha. Roosevelt Potter aqui na área de novo no jogo Dark Souls 3. É, galera, com ele. It, a coisa. Isso aí, galera. Esse belo personagem aqui. It, a coisa, detonando os bosses aqui no Dark Souls 3. Pois é, galera. É isso aí, galerinha. Chegamos aqui mais outro boss. Então vamos que vamos encarar o bichão aí com ele, tia coisa. É isso aí, galera. Mas antes disso, não esqueça daquela chinelada no joinha que eu puder compartilhar meu canal, chamar os amiguinhos para virem conhecer e se inscreverem. Eu agradeço, galerinha. Eu agradeço. Vamos que vamos. Eu vou utilizar a mesma arma aqui, galerinha. Eu tô utilizando essa arma aqui, a massa rústica mais 6, que tá dando um dano muito bom. Tá dando um dano muito bom. Então eu vou ficar com essa massa aqui, galera. Eu acho que vou ficar com ela até o final do jogo. Que tá dando um dano bem bacana. O set que eu tô utilizando é o Hobby de Evangelista, né? Que é o mais interessante aí. Luvas do Arauto e a calça de Evangelista também. Praticamente é isso aqui que eu vou finalizar o jogo. Então é isso, galera. Vamos que vamos para mais um boss com ele. E tia coisa! Vamos lá! Vamos partir pro bicho! Vamos partir pro bicho! Bora, vambora! Vou invocar uma alma aqui que o It consumiu. Uma alma escrava. Escrava do It, galera. Bom, o camarada tá ali dormindo. Usar uma flor verde. Partir! Vamos que vamos! Antigo rei demônio. Opa. Eu gosto de marcar os bichos. Pronto. Tá dando um dano muito bom, galera. Perto. Boa. Lá vem a segunda onda. De novo. Será que minha alma fantasmagórica ajudante vai aguentar, galera? Não sei, hein? Vamos lá, vamos continuar. De novo, pilão. Apela, hein? O apelôncio. Cúculos do Grande Pântano, alma consumida pelo It, galera. Eita, não é meteoro de. O ruim é que a mira sai. O chato é a mira não ficar locada no bicho. Isso é atrapalha, atrapalha. Atrapalha, atrapalha. Olha isso. Mas é pelôncio. Um apelãozinho, pera, pelo jeito meu fantasminha vai falecer, galera. Faleceu. Não aguentou a pressão. Não aguentou. Então é eu e o bichão. Sou eu e o bichão. Não, fiquei imprensado. Oh, peraí, peraí. Oh, não. Lugarzinho aqui é lazarento pra ficar imprensado, galera. Deixa eu vir pra cá. Tem que ir lá pro meio da tela que é bem melhor. Esse lugarzinho aqui não é mole, não.
Vem pra cá, pera aí, ó. Aqui. Pronto. Já riou. Agora é só esperar ele explodir, voltar e arregaçar o bicho, galera. Oh, beleza. Um concentrado para terminar. Oba, isso aí, galera. Vitória dele. Pennywise, It, a coisa. Oh, louco. É isso aí, galera. Mais um boss derrotado aí pelo It, a coisa. No jogo Dark Souls 3. Então, até a próxima, galerinha. Até o próximo boss. Valeu e fui!